Ah, então é o tempo, ó. A gente não tem que espoteto aqui, é se juntando. Espera next. Opa. E aí, parça? Valetão já tá na Tem um área. operador listo, viu? Aonde? E aí, ô louco. Ih, o Doctor, fodeu. Mas fazia tempo que não jogava contra esse fusão. Já tá fazendo a galera gritar já. Metendo no gerador. Maru ouro. Fudeu. Nossa, foi mal, Baleta. Posso pegar o Pandangos aqui. Tá vindo mesmo. Vou dar ele madeirada. Tem madeira aqui, tem madeira aqui. Ah, machucou já era. Ele tem algum Um feitiço que madeirado, faz diminuir o bagulho. tomou ele lanternado no fusão. Eu fiquei ainda pra pagar pra ver ele. De loucão. Falei, bah, não ia deixar meu parceiro se fuder por causa minha. Tá vindo aqui, cara. Passou. Parceiro se curando, parece que caiu. Era nas paquetes que era. Embalei. Tem madeira aqui, parceiro. Madeira e lanterna, rapaz. Vá! O cara não me viu, velho. Meu Deus. Puta. Tem gancho aí perto, Baleta? Ah, vou tentar ele meter Tem, numa mas lanterneira. eu. Ah, não tem janela aqui, velho. Vamos fazer a mão. Ah, não deu tempo. Tô aí perto, tô aí perto. Eu tô do lado. Ah, sacanagem! Pode que eu salvo ele. Já corri, já, irmão. É no paquete. Bora, Baletinho. Sapato. Sai no sapato. E a gente cura aí. Opa, errou. Ah, tem um. Opa, acertou. As duas gostosas curando, hein? Então, eu tô com moral do caralho. Fazer aquele gerador lá de dentro do banco. Na minha opinião, se deixar ele pro fim do game vai ser foda. Muito bizarro isso aqui. Aham. Me acertou, cara. A mina veio fazer comigo aqui o gerador. Saiu daqui, gente. Tá bom, pra cá. Aham. Largou, largou. Largou? Tá aqui, tá aqui. Nossa. Vai estar doendo. Vai. Ah, não foi pela madeira. É, exatamente. Terminando o gerador aqui, daí eu já vou responder. Ah, o cara tá tranquilo, mas eu vou acabar o gerador. Coisa rápida. Calma, coisa rápida, coisa rápida. Calma. Tá com seringa, parceiro? Pode correr. Por quê? Porque eu vou te curar. Então vem. Ah, pra coisa nada. Tá com seringa?
Não, era o outro. Já tá atrás de mim de novo, acho, né? Atrás de você. Olha isso, cara. Que bugado, velho. Não consegui pular a janela, cara. Ah, bugou o mouse dessa porra. É a segunda vez que acontece isso. Trava ele, trava ele. Não vai dar tempo. É a segunda vez que inverte a porra do negócio. Já acostumei com toda a madeira aqui. Tome madeira. Dentro da casa? Tá, acho que ele vai me achar. Eu tô gemendo que nem a cadela. Ah, fez eu gritar, fodeu. Ah, desgraça. Oh, o cara me perdeu e te achou. Tá, agora tá atrás de você. É. Nossa, ele deu um sprint ali, velho. Que foi isso, rapaz?
É engraçado, você podia, tipo, dar Vamos um lá. rolê assim, você mesmo, assim. É massa, é massa. De novo? Propriedade Mac Milha. A última vez que eu joguei isso aqui, choveu madeira no Rio Billy. Fui eu que coloquei. Opa, já Opa, tá tô batendo perto de mim. coração aqui já, cara. É o Rio Billy de novo. Entrei no armário. A Twitch tá ligada aí? Tá. Tá aqui em mim. Desgraçado me viu, velho. Não sei que tá aqui. Ah, Então, mas esse mapa aqui tem muita madeira, é só fazer a festa. E o Rio Billy é bom de tomar madeirada. Tanto se eu ficava de cara com o Rio Billy, mano. Eu peguei a manha. Eu sei jogar com tomou uma madeirada. aí, a manha dele, quando ele ligar a motosserra, é não derrubar a madeira, deixar ele passar reto. É. Ah, meu, não deu pra dar o olé nele. Opa, quase. Madeira aqui. Ah, que mentira, velho! É, bem raro aqui. Tem somente três madeiras. Tá com aquela perk de ver os baús? É, tem de boa essa perk, né, meu? Pega uns itens bons. Tô começando a usar essa perk ainda, que eu não tenho mais item. Tá vendo aqui? Ele foi em vocês aí, mano. Ah, vai tomar ali madeira, vai tomar ali madeira. É a motosserra. Ah, me viu. É, foi em ti. Voltou? Não. Dei uns olezão nele, velho. Não é muito bom. É, tem três madeiras na volta aqui, Baletão. Só fazer a festa. O cara tá vindo me salvar aqui. O cara tá indo aí? Não, ele me salvou. Terminar esse geradorzinho aqui do cuzão. Ah! Oh, o Baleto é obsessão. Perdeu de mim. Vai, vem em mim, velho. Caralho. Do nada. Eu segurei ele. Pensei que ele tava contigo. Nossa, tomou ele madeirado. Tomou ele madeirado. Só que agora eu não parei pra prestar atenção onde é que tava as outras. Não, eu me curei. Fudeu. Ah, que merda. Ah, ele me pegou de surpresa ali, cara. Porque eu achei que ele tava te perseguindo. Ele tava e de repente parou. Tava fazendo o gerador bem de boa, o cara brota do meu lado ali. O M deu uma fuga bonita do cara no início. Agora. Tá passando agora que eu tomei essa errada. É. Não deu, a fuga é boa. Me mesmo. Você vai lá salvar? Eu tô sabotando um gancho aqui. Sabotar dois, que aí eu ganhei uns pontos extra. Ele tá dentro da casa. Vamos ver se ele vai vir aqui. Ele viu alguém, ele viu alguém. Tá perseguindo uma pessoa ali. Ah, então não é nóis. Tá indo lá, Baleto? Eu tô. Dentro do porão, a pessoa se fudeu pra caralho. Aqui tem outro. Corre, mano, que ele vai com a motosserra loucão aqui. Vamos mais longe. Todos. Tá malucão. Eu correndo já lá de lá. Curando gostoso. Ainda bem que você mandou. Opa! Tá que nem louco, mano. Tem alguém perto do cara lá? Tamo Não. bem longe. Puta, Tá. ele ouviu o piá. Tô indo lá. Ah, me viu também. Ah, foi em mim. Foi você, velho. Puta que pariu. Nossa, lagou. Ai, caralho. Bah, lagou a fuga, velho. Puta, aquele gritinho que você fez rodar fudeu aí, Baleto. Foi mal. Thank you.
Filha da puta, velho. Eu tô lá do outro lado do mapa. Tô lá. Tô chegando aí. Falou, cuzão. Tira ele daí, ô Baleta. Tô saindo fora. Nossa, me fudi. Ah, lagou um pouco também. Tá dando umas lagadinhas. Tô chegando, Chops. Ah, tá dando umas lagadinhas ferrinhas aqui, né? Tá, tá. Tem um baleto lá do outro lado do mapa. Vai, ainda bem, porque senão eu ia tomar minha terceira aqui. Tá lá. Quebrou um gerador. Tá indo aí pra trás da casa do porão, acho que é. Tô voltando no baleto. Porão? Será que o cara veio se curar? Acho que não, mano. Ah, se ele vier em mim é porque ele vê. Oi. Vem em mim. Bora. Errou. Ui! Acertou no, na parede do meu lado. Parou! Opa! Opa, só não é? Que mentira, velho! Ah não, aí não tem como mesmo. Ah, tava a 300 metros do cara e o cara me acertou lá, tomando as pregas. Olha aí! Tá louco! Foi mal, mano. Vai dar ruim. Vai que vai dar ruim. Já foi em direção a você, velho. Quebrou o gerador que alguém tava fazendo. Alguém fugindo dele. Tomou a pegada. Saiu em direção a vocês, velho. Vou salvar o cara aqui. Ih, ele voltou, velho. Nossa. Ih, lagou muito agora. Vai, ele fez que ia pra vocês e me voltou aqui. Tomou ali uma madeirada. Tomou ali uma janelada. Onde é que tá? Tá aqui do lado. Olha que sacanagem. Nossa, vocês estão aí, rapaz. Fodeu, acabou minhas madeiras. Não sei mais onde é que tem madeira aqui nessa porra. Eu só vi. Achei. A perseguição. Passei no lado. Tinha madeira pra trás de ti, ô. Aham. Tô com a minha última esperança aqui. Tô tentando achar um. Ah, não, não pegou o espaço, velho. Lagou. É, tá. Puta, tio, que mentira. Ó, morreu. Ah, que mentira. O cara vem direto. Eu aqui fazendo um gerador bem de boa. Vai tomar no cu. Onde é que eu...
Passar por causa da grana. Então vamos lá. E é tarde também, né? É, depois tem que pegar Uber, tem que comer, tem que beber. Tem que comer, tem que beber. Só que você é caro. Cara, ele tá na escola. Tá lagando pra mim aqui. Ah, tá dando uma lagadinha. Já saiu um PES 2019 já. Pior, né? Alguém viu o cidadão aí, quem é? Não. Tá fazendo o gerador no porão da casa. Nossa, um palhaço. Ele foi o palhaço vai tomar. Eu acabei de ver ele passar. Vai tomar a lanternada fuzil. Me viu, me viu. Não, não viu. Nossa, o cara é muito tonto. Ele foi pra casa de novo. Porra, eu tô aqui, mano. Tá no meio da rua. Fazendo um gerador aqui com M aqui. Vou fazer, ele tá aqui. Ele passou na rua ali em cima ali, agora que eu vi. Tá vindo pra cá, M. Vou acabar aqui, ele vai jogar garrafinha. É eu que tô contigo. É, mano. Tá ah, aí. É. Atrás de mim, isso sim. Achei que era o M que era o velho. Tem outro gerador aqui onde eu corri. Ele foi aí, eu acho. Eu tava fazendo no porão da casa. Esse gerador aqui é o mais padrão, né? Sempre tá aqui. Tô fazendo no meio da rua, velho. Tá vindo, eu acho. Tá vindo. Nossa, ele tá desse lado aqui, parça. Ah, me deu ele merda já na cabeça já. Já tá atrás dele, Tiggs? É, ele. Mas essa garrafinha dele é filha da puta. Tá perto aí? Mas ele vai madurar. Ah, foi no outro gancho. É, nem vai dar pra dar madurar. Nem vai dar pra dar lanternado. O parceiro aqui já tá do lado aqui pra me salvar. Curar aqui dentro dessa casa aqui, lá em cima. Ah, isso aqui não é de subir. Ele tá voltando aqui, já. Aí, aqui. Opa, errou. Opa, errou. Opa, errou. E essa fumaça dele não sai nunca. É. Errou. Opa, tomou uma madeiradinha de leve. Deixa um pouco de madeira aqui, então. Fazendo um gerador aqui. O que vocês estavam fazendo? Desceu. Desceu? Então eu dei um lesão lindo nele, então. Ele é bom. Então ele tomou um olé bonito. Me perdeu. Alguém sabe onde é que ele tá? Ele tá batendo aqui e eu não tô vendo. Tá perto da casa que ele desceu. Ih, tá lagando muito, cara. Tá vindo aqui, eu acho. Nossa. Opa, só vindo. Tomou ele madeirada no cuzão. Só vi um negócio passando aqui. Vai tomar ali outra madeirada. Pô, ele não sai de perto dessa casa, velho. Ele tá dele da garrafinha em mim. Faz aqui então. Quanto choque tá... Esse aqui é o mais chato. Quanto choque tá correndo lá dele. Só que agora acabou as garrafinhas dele. É, ele jogou 13 em mim também, aí acabou e tomou um olé bonito. Vindo o poeão. O bom é que essa garrafinha não deixa machucada, né? Só dá um. Só dá uma fumacinha e já. Não! Mas que merda! Ah, fudeu! Vai vir aqui.
Tá descendo. Tem um gerador bem de boa de fazer aqui dentro de uma casa. E o que eu tava fazendo antes tava quase feito. Vou voltar lá. Tomou, olé, perdi de novo o Tiggs. Perdeu também. Não, mas tá lagando muito. Lagando pra caralho. Ah, me viu. Ative os point, Tiggs. Tá vindo, tá vindo. Jogou longe. Voltou. Voltou lá. Vamos treinar esse gerador aqui, gente. Tá quase feito esse gerador aqui. Ah, ele deu uma paulada nele. E o palhaço tem um bagulho aqui. O palhaço tem um bagulho que se ele dá uma paulada no gerador, ele é mais eficiente. Tem duas madeiras aqui na... do lado de fora. Aham, eu tô com habilidade aqui. Tá indo aí de novo. Caralho. Só galera. Olha lá, lago correndo lá. Vou descer aqui de novo pra fazer. Vá madeira. Ih, caralho. É, fudeu. O Tiggs dando lanternado no nada ali. Ceguei ele. Ceguei ele. Ah, ele não ficou cego agora. Porra, dei madeirada e lanternada combinada, ele não ficou cego. Ih, acabou a madeira aqui. Esse Tiggs, cara, barulho. Agora, Tiggs, agora. Agora é a hora pra dar lanternada. Ajuda aqui! Onde é que ele tá? Pronto. Ah, só mais um pouquinho pra eu debater. O cara deve tá putaço. A galera trollou bonito, parceirinho. Acabar esse gerador aqui, hein? Nossa, ele voltou por onde? Ih, rapaz. Errou a madeira. Mas ele não enganchou ninguém ainda, né? Ah, agora me acertou. O choque já foi um, né? Nossa. Não foi ele, se deu pra trás. Ele me jogou, ele me jogou garrafa. Não, não enganchou ninguém. Agora que eu acho que ele vai enganchar o choque. Ah, vocês estão longe, me enganchou. Eu tô sem ele lanterna vai, agora. Vai recuperar em mim. Pá, jogou garrafinha por tudo aqui pra... Nossa, eu já tô no espaço. Que estranho. Foi uma, tu salvei uma do gancho. Alguém te salvou. Ah, é pior. Ah, foi é, a... lá primeiro. Logo no início. Pá, ele tá gastando todas as garrafas aqui enlouquecido, tá putaço. Abriu uma porta aqui, já abre a outra, pro choque fugir. É, eu tô aqui, vou ter alguém, a gente vai ter que ir aqui pra tirar os choques, os dois juntos. Vai acabar as garrafas dele, ó. Ele tá gastando tudo, ele tá camperando aqui. Vamos lá? Qual porta que tá aberta? Eu tô a lanterna. Vem em mim. Alguém precisa me tirar. É, meu? Mas será que dá pra... Ah, muito. Ah, ele voltou em mim, velho. Que desgraçado. Agora tem que dar lanternada. Agora tem que dar lanternada. Não tem lanterna. Tu consegue se levantar, Shorts? Não. Tem, ah, né? Tem que ir. Deu a pernada do cuzão. Salvou a pata. Cadê a saída? Ali. Cadê o saída? Aonde? Nossa, tá lá. Onde é que é? Conseguiu safar? Uhum. Onde é que é a saída? Posso fugir? Eu tô me curando. Foge, Shox. Tu tem que sair. A gente não foi pro gancho ainda, Shox. Abriram as duas já, ou não? Fugi. Tá lá dentro da saída. Bom, o Valetinho me tocou a lanterninha na final ali. Mano, eu tava bêbado do bagulho dele ali, cara. Nossa, mano. O cara ficou putaço. Opa. Ele tá em Tiba, né? Não, ele foi na outra saída. Ele tá aqui na saída que eu ia abrir. Você não abriu ainda? Não.
Tem que ser da zoeira, né? Muito engraçado. Uma maletinha e meto ali, né? Sozinho com a lanterna de tiro. Opa! O cara não. O cara vai agarrafado ali.
Valeu, falou.
Olha aí, cada um fio de brilhou mais alto. Prevalecer. De zoeira, has start. E aí, já tô aqui no bagulho, parceiro. Pra falar com o gerador, então, parceiro. O gerador tá do meu lado esquerdo aqui. Ah, tá aí. Tô tentando achar o assassino aqui no meio da rua, mas até agora não vi nada. Olha o Jigsaw, me pegou pra dentro do gerador. Rolou. Na zoeira, sim, total. Ah, ele não me conhece? Uhum. Eu vou tentar achar o lado que o Jigsaw, que a lanterninha vai comer. Ah, já vi. Você te perdeu, Tio? Me perdeu. Burrão, cara ruim. Ah, baletinho, tu tá de sacanagem. É que o meu ataque é 5 segundos, é aquele é o máximo. Que tem. Perfeito, aqui tá com um bagulhinho. Ah, que velho, que tá vindo. Cruz credo. Tá vindo? Ah, deu premonição. É você que tá fazendo um gerador aí dentro de uma casa? Ele tá numa casa amarela, entrou na casa amarela. Puta vida. Tomou madeirada, cuzão. Pô, tava no finalzinho do bagulho. Puta, ele tá com aquele feitiço de arruinar, velho. É, tem que achar o top. Tem que achar o top. Uma madeirada de novo. Ele tá aí embaixo? Ou tu já saiu da casa, Brito? Eu tô aqui. Filha da puta. Pô, já me curei já. Vou ter que vou achar o top. Eu tô procurando o totem também. É, tem que achar o totem que senão fica foda demais. Se perdeu de mim, eu ceguei ela. É bem ruimzão. Eu ceguei e ela perdeu de mim. Tá aqui perto. Nem sinal do totem. Ele tá aqui no canto do mapa. Bem no canto. Você terminou aquele gerador lá? No canto do carro da polícia ou não? Não, não. Perto de uma casa amarela. Mas bem numa esquina assim entre os dois muros. Não terminei, vale. Acho que tá por ali, eu acho, né? Tá no meio do parquinho agora, tô indo atrás da casa azul. Vamos lá terminar aí, na zoeira total? Ah, agora eu já saí de lá, barulho. Ah, ele voltou. Tô procurando. Tô procurando o totem. Achei o totem. Achou? Boa, boa. Então já vou ir pra um gerador. Tem pra que gerador lá? Né? Eu vou voltar pro gerador que eu tava fazendo também na casa azul. Ele tá no meio da rua aqui. Tá indo aí, Jinx. Sim, o bagulho dá uma trovejada ali que vai falar. Sinistro. Ah, o M já tá fazendo. O jogador quer fazer. Você tava passando atrás da casa, quando o Tigres falou, já entrei. Tá aqui! Senti? Aham, me pegou. Pegou no copo? Aham, veio agachadinho por trás. Ele é desgraçado. Cadê tu? Ih, lá no fundo lá. Tô aqui do lado, ele me viu. Puta, me viu. Que viu. Ô, droga. Foi atrás do chão. Terminando o jogador. Ah, acertei a madeirada e ele me acertou. Vou ver se eu consigo dar lanternado. Tá no meio da rua, comigo. Não vai daqui. Lá pra onde o M tinha sido posto. Tá na frente da casa azul ali. Entrou na casa? Entrou na casa. Ah, que mentira, velho! Acho que ela vê o cara se curando. Ah, com certeza. Ela deve ter chamado a enfermeira. Eles deram madeira, eu tô ouvindo. Tá aqui do meu lado. Tá vendo em mim? Salvar o M? Vou tacar o gerador aí.
gerador aqui é ruim, que é uma pessoa só que passa. Ah, me pegou, desgraçado. Ah, mas tá muito longe, velho. Ela tá matando muito seguido um no outro. Ah, o bom é que não é sempre o mesmo, né? É, mas a próxima já fodeu. Acho que só um baleto não foi, né? Vou meter um outro gerador. Tô quase acabando aquele gerador que você tava fazendo. Beleza. Mais uns 15 segundos. Só que eu acho que ela... Ah, saiu da minha reta aí onde tem alguém abaixado. É onde eu tô fazendo o gerador aqui? Não. É quem tá... É no baleto. Tá perto do Tigres lá ou... Tem madeira. Terminei o gerador. Vou fazer lá salvar o Tigres. Ela foi no baleto. Tô fazendo outro gerador. Olé! Pô, ela veio em mim. Nossa. Não, voltou em ti, voltou em ti. Tem madeira aqui pra trás da casa, Tiggs. É, eu vi. Ah, você tá com a mesma habilidade. Aham. Uhum. O velho tá bom. Cheguei. Cuzão. Filha da puta, consegui deu certo. Ah, vou dar ele uma lanterna ali. Ah, vou também. Madeirada, madeirada. Ah, não deu. Puta, foi pro outro lado, seu desgraçado. Que filha da puta. Ah, eu já tinha um gancho ali do lado. Que filha da puta. Lá veio em mim ou baleiro? Nossa. Ver o cara fazendo ou não? Tá perseguindo? Nossa, você me deu um olhar. Caralho, ela foi esperta agora. Vem em mim. Filha da puta. Vem. Te levanta, Shox. Eu não tenho como me levantar nesse aqui. Precisa te ajudar, Amy. Tem que vir, Amy. Ela tá perseguindo o Tiggs e o. Tá em mim, tá em mim. E eu tô. Para que tá fazendo, Amy. Vem. Tem que salvar os caras do gancho. Ih, já tem três negros aqui, ó. Sim, por isso mesmo, tá todo é mundo. É a segunda do gancho. Cura o Shox lá rápido. Faltava 2 segundos. Eu já tô quase me levantando. Ah, vai dar tempo. É, perdeu agora. Vai botar todo mundo no gancho. Ah, agora fodeu. Ela tá agachada aí, não tá? Tá me pegando, tá me botando, salva o baleto. Bah, ia tudo perto um dos outros. Foi pra aí pra você. Vai. Pode ir. Correu atrás de alguém ali. Atrás de o mim. O outro não pode vai, fugir. Vai. O outro vai não, ela fico. Vai me matar. Vai que eu fico. Deu, vai. Vai. Caramba. Se tu conseguir... Ele me fudeu, batatão. Se tu conseguir fugir, eu me levanto. O Ele acabou com o jogo. Não tem como, ela me pegou agora, me levou pro porão. Ah, eu achei que era tu que tava caído. Era a tua última, Tix? Era. Ela tá aí ou na casa? Ah, ela veio curar mesmo, velho. Filha da puta. Nossa, ela errou. Puta! Ah, já viu alguém aí? Sim. Provavelmente eu usei na lanterna. Vem me curar. Ah, mas que é isso? Já era, já. Nossa, o cara é level 2, o assassino. Ah, o cara se levanta e sai correndo a milhão. Aí fudeu, cara. Ela vai se curar mesmo. Ela tem o chamado da enfermeira, já era. Não, se levanta e dá um... Nossa! Yeah.